Bem-vindos a este guia técnico sobre o Torre Dell. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje, vamos falar sobre um problema que muitos utilizadores de Torre Dell enfrentam. A torre faz um barulho estranho. Este barulho pode ser causado por várias razões, como a acumulação de pó ou uma ventoinha que está a falhar. Se não resolveres este problema a tempo, pode levar a um sobreaquecimento do sistema e, eventualmente, a avarias mais graves. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas, como uma chave de fendas Phillips, um pincel ou ar comprimido para limpeza, e, se necessário, uma ventoinha de substituição. Agora, vamos ao passo a passo. Primeiro, começa por desligar a Torre Dell e desconectar todos os cabos. Para abrir o equipamento em segurança, localiza os parafusos que seguram o painel lateral. Usa a chave de fendas para os remover. Uma vez soltos, retira gentilmente o painel lateral. Agora que temos acesso ao interior, ouve atentamente para identificar de onde vem o barulho. Geralmente, o problema está na ventoinha do processador ou na ventoinha da fonte de alimentação. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Se identificares a ventoinha problemática, verifica se há alguma obstrução, como pó ou fios. Usa o pincel ou o ar comprimido para limpar a área. Se a ventoinha estiver danificada, desliga os cabos que a ligam à placa-mãe e remove-a, instala a nova ventoinha, ligando os cabos corretamente e certificando de que está bem fixada. Após substituir a ventoinha, coloca o painel lateral de volta, parafusando com cuidado. Lembra-te de verificar se todos os cabos estão novamente conectados antes de ligar a torre. Após fechar a torre, liga-a e verifica se o barulho persistiu. Se tudo estiver em ordem, a tua Torre Dell deve funcionar sem ruídos estranhos. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é recomendável fazer uma limpeza regular do interior da torre e assegurar que as ventoinhas estão sempre a funcionar corretamente. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.